Crianças, tudo bem? Olha eu aqui novamente. Essa semana vai ter a professora Larissa e a professora Carmen. E olha só, nós estamos, algumas semanas atrás, nós estamos estudando um tema muito legal. Alguém lembra? Quero ouvir. Quem é que lembra? Vamos pensar. São as festas juninas, não é isso? E nas festas juninas a gente viu que tem o quê? Comida, tem música, dança, decoração. E olha o que foi que eu trouxe para vocês. As bandeirinhas, que são aquelas que decoram as festas juninas. Oi, crianças! Olha que clima bom, hein, de festa junina! E hoje nós vamos conhecer uma história muito legal com a professora Carmen. Sabe o que é que tem nessa história? Nós vamos descobrir como surgiu as fogueiras nas festas juninas. Vocês gostam de fogueiras? Mas esse ano não tem fogueira, não é mesmo? Infelizmente, esse ano as nossas festas juninas vão ser em casa. Olha, eu estou na minha casa curtindo a festa junina. E agora nós vamos conhecer essa história. Essa história surgiu através de duas mulheres, chamadas Maria e Isabel, duas primas. E a professora Carmen vai contar essa história para vocês. Tudo bem? Tchau, criança! Olá, criança! Como é que vocês estão? Aqui é a professora Carmen, eu estou bem, espero que todos estejam bem, certo? Há pouco tempo a professora Larissa falou que estamos no mês de junho, não é? Um mês que se faz muitas festas, tem muitas comidas típicas, pamonha, canjica. Mas esse ano foi diferente, não é? Está sendo diferente. Vamos festejar em casa, estamos comendo as comidas típicas em casa, preparadas por vovó, pela mamãe, não é mesmo? E a fogueira... Opa, fogueira não! A professora Larissa disse que este ano não pode acender fogueira. Mas sabe por quê, crianças? Porque a fumaça que sai da fogueira deixa algumas pessoas doentes, sem poder respirar direito. Então não pode acender a fogueira este ano, certo? Mas eu vou contar a história que fala de como surgiu essa criação das pessoas acenderem fogueira no mês de junho. Por que será? Vamos saber. Senta que lá vem a história. Bem, há muitos anos atrás, Maria e Isabel são primas. E primas muito amigas, elas se gostavam muito. Então elas conversavam tudo o que faziam. E Isabel estava grávida, com barrigão. E elas ficaram pensando como é que faria para avisar Maria quando o bebê de Isabel nascesse. Então elas pensaram. Isabel teve uma ideia e disse: Maria, quando meu bebê nascer, vou pedir ao meu esposo Zacarias para acender lá na montanha uma fogueira bem grande. Aí vai ser o sinal e você ficará sabendo que meu filho nasceu. Então elas se despediram e foram embora para suas casas. Passando os dias, o bebê de Isabel nasceu. Olha só, o bebê João Batista, ele nasceu. Aí ela chamou o esposo dela, Zacarias, e pediu para ele acender uma grande fogueira lá em cima da montanha. E assim ele fez. Foi, subiu e acendeu uma grande fogueira. Sabe por quê? Quem é que lembra? Porque esse era o sinal que João Batista teria nascido. Lá embaixo, Maria chama seu esposo José. José. Aí ele disse: diga. Ela então falou: vamos à casa de Isabel, olha lá na montanha, o sinal.
É o sinal da fogueira, o sinal que João Batista nasceu. Vamos lá conhecer. E foi José e Maria até a casa de Isabel. Olha só. E viram o bebê João. E acharam ele lindo, olha só. Chegando lá, felizes, conheceram o filho João Batista. Então, crianças, é por isso que no dia 24 de junho foi o dia em que o bebê João Batista nasceu. É o aniversário dele. Por isso que as pessoas nesse dia acendem uma fogueira, certo? Gostaram da história? Espero que sim. Então conte para o papai, para a mamãe, para outros coleguinhas, certo? Tchau, até a próxima. Tchau. Com fogueira ou sem fogueira, esse ano ficaremos em casa, mas não tem problema. Vocês já brincaram, comeram e dançaram. Que tal desenhar uma festa junina com tudo que você gosta? Até a próxima!